Fala galerinha do meu canal, aqui quem fala com vocês é a Márcia Andrade do canal Loia de Tsunami 2000. Que merda, hein? Galera, você sabia não? O vídeo de hoje é simplesmente mostrando vocês aqui a fazenda, tá? Porque sempre que eu puder vir, eu vou estar mostrando para vocês. E o tema, como vocês puderam ver, é o quê? Vim pra roça sem falar com ninguém. Que demais! De fato, não falei e vou falar o porquê. O que ninguém sabe, ninguém estraga. Ai, que delícia! De fato, peraí, voltando aqui, corrigindo. Lá em casa souberam que eu ia vir. Beleza, mas é família, né, gente? Ah, agora eu entendi! Que acontece, nem tudo na vida da gente precisa os outros ficar sabendo. Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Né? Nem tudo. Então tem coisa que é do particular, que nem essa vinda minha pra cá, né? E é o seguinte, eu vou até ali pro lado da lagoa, porque o rapaz que trabalha aqui tá bom. Precisou vir ali. Às vezes ele vai aparecer aqui atrás, eu não quero borrar essa imagem, eu quero deixar bem livre. Então o que acontece? É o seguinte, eu vou ter que pausar aqui porque o alarme de 8 horas acabou aparecendo, que é o alarme do remédio de uma pessoa, mas aí já tá ciente já do horário. Calma aí, galera. Já avisei que vai dar merda isso. Entenderam? Então, eu não quero borrar esse vídeo. Não quero borrar nada, nada. Quero deixar bem livre aí, ó. Principalmente para quem ama uma roça, tá? Então, bora lá. É o seguinte, galera. Eu vou ir ali, que dali eu já venho filmando tudo. Eu vim sem falar. São 8 e pouca, deve. Se o alarme apitou 8 horas, então é 8 horas, né, gente? Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi!
Acho que nem meme eu vou colocar nesse vídeo, não. É o seguinte, eu estava lá em casa, e aí a Rosário, pra quem conhece, é uma mulher que eu coloco aí. Só a mulher do Pito. Ah, desgraça. Tá, mulher. Tem uma que eu fico zoando com ela. Ela é cantineira da estadual, Paulo Luiz, da escola estadual, né? Aí ela me mandou uma mensagem, falou assim, vamos lá na roça, bate e volta. Ou seja, nós não vamos ficar então, né? Aqui por muito tempo. Aí ela veio, porque ela precisava estar lavando umas roupas aqui. E, porque, né? Até as roupas que ela usa lá, até as que usa aqui. E aí, o que acontece? Eu olhei e pensei, gente, pra quem não sabe, né? Eu tô aí fazendo um tratamento dermatológico, que é por causa dessas manchas de mosquito, que eu sou alérgica a esse bicho. Aí tô fazendo um tratamento geral. Geral, assim, onde tem, né? Irritação, onde irrita assim, a pele. Eu já tô fazendo tratamento em Valadares. Mas o que veio ao caso? Eu olhei e falei, você quer saber? Eu tô precisando respirar mais o ar puro e sair um pouco da rua. Graças a Deus a rua tá em paz, porque teve um tempo que tava só Jesus na causa. Mas graças a Deus, desde quando eu comecei meu tratamento, tá uma paz. Mentira! Mas aí, gente, eu achei por bem vir, porque a gente precisa tirar um tempo para refletir. Não que eu esteja depressiva, jamais, graças a Deus. Mas vida, né, gente? A gente tem que cuidar. Nossa vida é preciosa. Quem estiver assistindo esse vídeo e estiver passando por um momento muito difícil, pensa nisso. Em mim não, pessoal, e sim no que eu vou falar. Tá bom. Sua vida vale muito por causa de um problema, tá? Um problema não se resume em uma vida, porque o problema tem solução, que é Cristo. E não existe um problema no mundo, existe vários. Então, se você parar por causa de um, meu filho, coitado, minha filha, coitada. Tá certo que nem todo mundo aguenta certo tipo de coisa, certo tipo de pressão. O nosso psicológico, principalmente depois da pandemia, ficou só Jesus, mas isso não justifica jamais você querer largar de viver. Vem na mente sim, mas lembra, Deus é o dono da vida. E quanto mais fé a gente tiver, meu filho, minha filha, não tem pro inimigo, não existe. Eu dou minha cara a tapa aqui para falar se o inimigo ele é maior que Deus, jamais. E para falar uma coisa também, sua vida vale mais que o mundo inteiro, ok? Então é isso, gente. Tem gente que olha para mim e fala que eu não tenho problema, que eu vivo alegre, coitado. Mas eu aprendi uma coisa, buscar alegria em mim mesma. Porque se eu não tiver autoconfiança em mim, ninguém vai ter não, tá? Quem tá confiando hoje, amanhã tá desconfiando. Beleza? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Então isso é a vida. Eu não estou aqui filosofando, estou aqui usando palavras lindas para agradar ninguém, porque nem tá tão lindo. Isso aqui é só uma base da Basiolas. Então é isso, gente. Olha que delícia. Que demais! Ai, que delícia! Nós desfazendo da rua, porque é lógico que se eu morasse aqui, eu ia querer ir pra rua. A gente fala de rua assim, mas quem é nascido e criado em rua, gente, só como vocês já viram nos vídeos aí, perto da minha casa, lá no final da rua, assim, de vinda, que nem onde eu vim aqui, quando eu tenho costume assim de ir pra roça, de novo esse alarme. Já avisei que vai dar merda isso. Aí é porque de 5 em 5 minutos é inteligente aqui, só desarmou ele, mas só parou ele, pausou, mas não é pra não ter desativado. Burra desse jeito, cara! Aí vai ficar aqui, de 5 em 5 minutos ativando. Então o que acontece, gente? Eu nem sei o que eu tava falando. Lembrei. Ai, que delícia! Mesmo eu, por exemplo, eu moro na roça lá faz muito tempo. O que eu tô falando? Não sei. Moro lá na rua já tem muito tempo. E lá
Tipo assim, o que eu tava falando é isso, que lá perto da minha casa, lá, na subida de vinda pra roça, tem um lugar que é roça. Você pode reparar, parece não, é roça, é uma fazenda. Aí a parte da fazenda pega lá embaixo, assim, na rua. Então a gente já fica em contato com a natureza. Pra mim, verdade. pra roça não precisa eu ir longe, que nem aqui gasta em Quer torno dizer, de às quase vezes meia não. hora. Mas de bicicleta uns 15 minutos. Então é isso. É isso, gente. De bicicleta costuma dar umas meia hora também, dependendo do jeito que a pessoa vier. E a pé dá mais tempo também, dependendo do jeito que a pessoa vier. Então é isso, resumindo, cuida da sua saúde. Não olha muito o que os outros falam, o que os outros pensam, que nem agora mesmo. Vou dar um exemplo meu.